Buenas, meus amigos. Estou aqui mais uma vez com o motorista mais legal daqui de Brasília. E aí, beleza? O Cláudio, motorista da Sistema Complementar Rural. Hoje, dessa vez, ele está no, tá no Volkswagen 17230 EOD, o Sistema Complementar Rural, do prefixo 6270. E hoje ele vai falar sobre o desempenho, como é trabalhar nesse modelo, enfim, ele vai explicar mais sobre isso. Esse carro aqui ele faz a linha do engenho das lajes, né? Faz aquela linha perto do engenho das lajes, via BR-60. E esse carro ele é um carro muito bom, né? Ele é um carro bom para rodar essa BR aí, né? Pode ver que é um carro que está inteiro, né? E aí outro a gente passa direto o álcool nele aqui, porque né, o sistema nesse jeito que tá com epidemia e tudo. E cada viagem a gente passa o álcool mesmo, né? Nos bancos, nos corrimão, tudo, né? Já para prevenir esse coronavírus. E é isso aí, galera. O carro ele é um carro muito bom, né? Ele é um carro que ele responde bem, né? Principalmente na BR aí. Né? É um carro apropriado para essa linha aí, entendeu? Eu gosto muito de trabalhar nele, né? É um carro ótimo. Carro bem conservado, não vem quebrando. É raríssimo algum defeito. A empresa tá aí, ó. Manda sempre os carros são da linha, com a manutenção tudo em dia. Né? É isso aí.